Paciente em decúbito dorsal. Fisioterapeuta ao lado do paciente na diagonal do movimento. No padrão flexor, o paciente é posicionado em extensão, abdução e rotação interna do quadril, flexão plantar e eversão de tornozelo. Logo após, o fisioterapeuta realiza o reflexo de estiramento e solicita ao paciente, através do comando verbal, que ele levante dedos e pé, traga a perna para cima e para dentro, girando o calcanhar para fora. Nesse padrão, o fisioterapeuta realiza uma tração do membro do paciente. No padrão extensor, o paciente inicia com flexão, adução e rotação externa do quadril, dorsiflexão e inversão do tornozelo. Logo após, o fisioterapeuta realiza o reflexo de estiramento e solicita ao paciente, através do comando verbal, que abaixe dedos e pé, traga a perna para baixo e para fora, girando o calcanhar para dentro. Nesse padrão, o fisioterapeuta realiza uma aproximação do membro do paciente.